y todo un ejército dirigido por un general tático en plena batalla de Moscú. Mas, jiu-jitsu não é só isso. O combate no kimono não é apenas uma modalidade de esporte para ser praticado e tem muitas outras utilidades e finalidades, sendo as principais. É o mais completo meio de defesa pessoal. O segundo completo da inteligência humana sobre a força bruta no próprio terreno de combate. É um dos melhores métodos de educação física e preservação da resistência e flexibilidade muscular. Um ótimo método de recuperação e utilização de complexos de atividade e recalque dos homens que têm o impacto. É o que explicaremos a vocês na primeira vez. Na parte de educação, quase todos conhecem o impacto. Na parte de educação física, muitos nada sabem. E daqui, fisioterapia, todos praticamente a ignoram. Estudemos as coisas. Com resistência do agressor. Estando sentado e desprevenido. Em situação análoga, mas de golpe. Em agressão pela gola
con una de las manos. En caso de que la pasa de lado, con quieta. Y para finalizar, defensa de garrapata con eliminación do agressor. Agora, nós temos o poder psicoterápico do Gil Gipso contando uma historieta que pode acontecer a qualquer hora. Mesmo triste não ser boa. Lá se foi a pequena estética. Mas ao nosso amigo ocorreu uma ideia salvadora. Aprender jiu-jitsu, um processo de luta que faz homens pequeninos derrotar facilmente um verdadeiro gigante. Dito isso, nem tudo está perdido. E uns meses depois, eis o que aconteceu. Ocorreram ao cuidado. A felicidade e confiança em si adquirida no Egito, ninguém sofre de complexo de inferioridade física.